Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividades ininterruptas da TV Tupaense e nas redes sociais. Representantes e setores artísticos se reúnem com o secretário municipal de saúde de Tupã. Na última segunda-feira, aconteceu um importante e produtivo encontro entre artistas e o secretário de saúde, Dr. Miguel Ângelo Demarque. Durante esse encontro, foram apontados os problemas enfrentados pela classe artística de Tupã e também os empresários do setor, em virtude da pandemia de Covid-19, como a necessidade de envolvimento com outras pessoas, sobretudo com o público, fez com que a produção cultural fosse a mais atingida do que os outros setores de nossa economia. O cenário já era bem complicado e com a pandemia as coisas pioraram ainda mais. Todos os eventos que estavam marcados foram adiados ou simplesmente cancelados, o que gerou o desemprego enorme para os produtores de cultura. Muitos artistas que contavam com o dinheiro de suas apresentações hoje estão com dificuldades de arrumar uma renda, assim como os produtores de eventos não conseguem mais organizar os seus eventos. A questão é, se nada for feito, os espaços em breve fecharão por absoluta falta de recursos. Por isso, é necessária uma retomada consciente para que os prejuízos não sejam ainda maiores. Mesmo com os editais lançados pelo município no ano de 2020, os prejuízos causados pela pandemia foram apenas amenizados. A retomada foi o assunto mais discutido, pois exigirá medidas onerosas nos espaços dedicados a essas atividades, como a medição de temperatura, diminuição da capacidade de público e limpeza rigorosa. Porém, não tem outro caminho. Foi então acordado que cada segmento artístico deverá elaborar um protocolo e submetê-lo à Vigilância Sanitária de Tupã, a fim de autorizar ou não essas atividades artísticas em Tupã. É preciso planejamento detalhado no âmbito de cada organização cultural. Temos plena consciência de que teremos um novo normal e muitas adaptações serão necessárias na retomada das atividades. No caso desse documento, se pretende orientar os coletivos para o feitio de seus planos de contingência ou protocolos, visando implementar medidas que permitam o seu funcionamento, minimizando o risco de contaminação e de circulação da Covid-19. Estiveram presentes nessa reunião, além do secretário Dr. Miguel Ângelo Demarque e sua assessora, a Juliana Yuri, eu, Renato Gonzalez, representando o teatro, André Prado, representando a ONG Um Monte, Ivan Bagagi, representando os músicos, assim como também Thiago Quintana, também representando os músicos, e por fim, a Élica Regia, representando o setor da dança. Enfim, telespectadores, essa é uma grande notícia para a retomada das atividades artísticas aqui no município de Tupã. E sempre, nós, do Grupo Ágape de Teatro e Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, não estamos apenas olhando para o nosso umbigo, ou seja, para o teatro, mas olhando sim para todas as classes artísticas que estão passando uma grande dificuldade nesse momento. Estamos recebendo nos estúdios do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida, Vida Gera Teatro, onde é gerado o programa Mosaico e também o programa Em Ponto, o André Black, produtor cultural, ativista da causa negra aqui na região e também conhecido basicamente aí no Brasil inteiro, trazendo essa grande novidade, gente, que é o Afrofest, Cultura Negra Ambulante. Esse ano vai ser feito de maneira online e também gratuito. Vão acontecer vários eventos, né? Desde música, danças, oficinas, capoeira, bate-papo, homenagem, concurso do Miss e Mister Beleza Negra. Enfim, tudo isso vai ser colocado aí no YouTube. E tá aqui o André para falar um pouco sobre esse grande evento. André, parabéns pelo evento. Obrigado aqui pelo prestígio que você dá ao nosso Ponto de Cultura. Afinal, nós somos co-irmãos, né? Pontos de Cultura co-irmãos. Enfim, sinta-se à vontade aí para chamar a galera para participar do Afrofest, que sempre foi um grande evento, tá? Os primeiros Afrofest, nós participamos lá filmando, ainda com filmadora de fita, né? Tem um pouquinho de tempo aí que a gente acompanha o André. Mas fica à vontade, André, para você falar sobre o evento e o que vem por aí de bom. Obrigado, Renato. Obrigado pelo espaço aqui, para a gente poder estar divulgando mais uma edição desse projeto aí, de nível aí estadual hoje, né? E realmente, você lembrou muito bem, a gente tem esse histórico aí, o grupo e você e sua equipe sempre esteve ali nos bastidores
nos ajudando aí a registrar, né, e também a realizar o projeto desde a primeira edição. Então, eu tenho só que agradecer e também convidar o pessoal para poder prestigiar. Esse ano, infelizmente, a gente teve que mudar o formato, fazer tudo de forma virtual, porém a gente tem uma vantagem que isso vai para o mundo inteiro, né? Então a gente vai usar o YouTube, né? A ferramenta e o canal de transmissão vai ser o YouTube, o canal oficial do Afrofest, e também as pessoas podem aí se informar de toda a programação, do histórico do projeto através do site, né? www.afrofest.com.br. Então é um site novo, um site onde a gente tem mais dinâmico, expansivo, e o pessoal pode ir lá conferir a programação que vai do dia 8 ao dia 30. O que a gente fez? Basicamente, o que era presencial em 2, 3 dias, fazendo em Tupã, Marília, a gente ampliou. A gente vai ter realmente algumas atividades de Marília, né? Atividade de Adamantina também, onde a gente pega a região, as três principais cidades daqui da nossa região, e Tupã. Então a gente tem lives de todos os segmentos, todas as linguagens, durante um período de um mês praticamente. Então tem dias que tem mais de uma atividade, né, durante o dia, mas todo dia tem atividade do dia 8 ao dia 30. É inédito, né? E a gente tem uma atividade também inédita, que é o concurso regional da beleza negra. Todo ano a gente fazia um desfile, né? Não era competitivo, era um desfile onde a gente apresentava roupas, cabelo, a moda, afro, sem competição. Dessa vez a gente vai fazer competição de forma virtual e com premiação em dinheiro. Então é um convite para todos aí prestigiar, ficar atento na programação, nas nossas redes sociais, Instagram barra Afrofest e página oficial do Facebook Afrofest também, Cultura Negra Ambulante. Então, um convite aí para todos, porque são atividades aí livre, né? E a maioria das atividades formativas, oficinas, palestras, bate-papos, oferece o certificado e a pessoa pode fazer a inscrição no site e ganhar o certificado também. Lembrando que o site é o www.afrofest.com.br, esse que está aparecendo aqui embaixo do seu vídeo. André, mais uma vez, obrigado, parabéns. E lembrando que você tem os apoios, né? Você quer falar dos apoios aqui? A gente tem esse projeto foi contemplado, né, no edital do PROAC, é um concurso cultural, mas ficou entre os melhores projetos de cultura negra do estado de São Paulo. E esse ano a gente vai contar aí com o apoio também de várias pessoas, de várias pessoas que trabalham com cultura aqui da nossa região, mas também a Prefeitura e Secretaria de Cultura de Marília, Prefeitura e Secretaria de Cultura de Adamantina, a Ombro Monte, Ponto de Cultura como de vocês e outros parceiros aí que vai estar ajudando a gente também. Mais uma vez repetindo, hein? Programação no www.afrofest.com.br. André, parabéns, obrigado, cara, e tamo junto. Valeu. Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape. Aqui, hoje, de dentro de casa, tento trazer uma singela contribuição para somar um pouco, nesse momento tão atípico, tão difícil para todos nós, um pouco de cultura para o município. Hoje, eu farei a leitura de um poema clássico de Fernando Pessoa, né, sobre o seu pseudônimo de Álvaro de Campos, chamado A Tabacaria. Eu espero que aproveitem e gostem. Até lá. Tabacaria. Não sou nada. Nunca serei nada. Não posso querer ser nada. A parte disso, tenho em mim todos os sonhos do mundo. Janelas do meu quarto. Do meu quarto, de um dos milhões do mundo que ninguém sabe quem é. E se soubessem quem é,
o que saberiam? Dais para o mistério de uma rua cruzada constantemente por gente para uma rua inacessível a todos os pensamentos. Real? Impossivelmente real. Certa. Desconhecidamente certa. Com o mistério das coisas por baixo das pedras e dos seres. Com a morte a pôr umidade nas paredes e cabelos brancos dos homens. Com o destino a conduzir a carroça de tudo pela estrada do nada. Estou hoje vencido, como se soubesse a verdade. Estou hoje lúcido, como se estivesse para morrer e não tivesse mais irmandade com as coisas, senão uma despedida, tornando-se esta casa e este lado da rua a fileira de carruagens de um comboio e uma partida apitada de dentro da minha cabeça e uma sacudida dos meus nervos e um ranger de ossos na ida. Estou hoje perplexo, como quem pensou e achou e esqueceu. Estou hoje dividido entre a lealdade que devo à tabacaria do outro lado da rua, como coisa real por fora, e a sensação de que tudo é sonho, como coisa real por dentro. Falhei em tudo. Como não fiz propósito nenhum, talvez tudo fosse nada. A aprendizagem que me deram, desci com ela pelas janelas traseiras da casa. Fui ao campo com grandes propósitos, mas lá encontrei só ervas e árvores. E quando havia gente, era igual a outra. Saio da janela, sento-me numa cadeira. Em que hei de pensar? Que sei eu do que serei, eu que não sei o que sou? Ser o que penso, mas penso ser tanta coisa, e há tantos que pensam ser a mesma coisa que não pode haver tantos. Gênio, neste momento, 100.000 cérebros se concebem em sonho gênios como eu, e a história não marcará, quem sabe, nenhum, nem haverá senão estrume de tantas conquistas futuras. Não, não creio em mim. Em todos os manicômios há doidos malucos com tantas certezas. Eu, que não tenho nenhuma certeza, sou mais certo ou menos certo? Não, nem em mim. Enquanto as mansardas e não mansardas do mundo não estão, nesta hora, gênios para si mesmos, sonhando, quantas aspirações altas e nobres e lúcidas, sim, verdadeiramente altas e nobres e lúcidas, e quem sabe se realizáveis, nunca verão a luz do sol real, nem acharão ouvidos de gente. O mundo é para quem nasce para o conquistar, e não para quem sonha que pode conquistá-lo, ainda que tenha razão. Tenho sonhado mais que o que o Napoleão fez. Tenho apertado ao peito hipotético mais humanidade do que Cristo. Tenho feito filosofias em segredo que nenhum Kant escreveu. Mas sou, e talvez serei sempre, o da mansarda, ainda que não more nela. Serei sempre o que não nasceu para isso. Serei sempre só o que tinha qualidades. Serei sempre o que esperou que lhe abrissem a porta ao pé de uma parede sem porta. E cantou a cantiga do infinito numa capoeira e ouviu a voz de Deus num poço tapado. Crer em mim? Não. Nem em nada. Derrame minha natureza sobre a cabeça ardente o seu sol, a sua chuva, o vento que me acha o cabelo. E o resto, que venha se vier, ou tiver que vir, ou não venha. Escravos cardíacos das estrelas, conquistamos todo o mundo antes de nos levantar da cama, mas acordamos e ele é opaco. Levantamo-nos e ele é alheio. Saímos de casa e ele é a Terra inteira, mais o Sistema Solar e a Via Láctea e o Indefinido.
Come chocolates, pequena. Come chocolates. Olha que não há mais metafísica no mundo senão chocolates. Olha que as religiões todas não ensinam mais que a confeitaria. Come, pequena suja, come. Pudesse eu comer chocolates com a mesma verdade com que comes. Mas eu penso, e ao tirar o papel de prata, que é de folha de estanho, deito tudo para o chão, como tenho deitado a vida. Mas ao menos fica da amargura do que nunca serei a caligrafia rápida destes versos. Pórtico partido para o impossível, mas ao menos consagro a mim mesmo um desprezo sem lágrimas. Nobre ao menos no gesto largo com que atiro a roupa suja que sou, sem rol, para o decurso das coisas e fico em casa sem camisa. Tu que consolas, que não existes, e por isso consolas, ou deusa grega, concebida como estátua que fosse viva, ou patrícia romana, impossivelmente nobre e nefasta, ou princesa de trovadores, gentilíssima e colorida, ou marquesa do século XVIII, decotada e longínqua, ou cocote célebre do tempo de nossos pais, ou não sei que moderno, não concebo bem o que. Tudo isso, seja o que for que sejas, se pode inspirar, que inspire. Meu coração é um balde despejado, como os que invocam espíritos, e invoco a mim mesmo e não encontro nada. Chego à janela e vejo a rua com uma nitidez absoluta. Vejo as lojas, vejo os passeios, vejo os carros que passam, vejo os entes vivos vestidos que se cruzam, vejo os cãos que também existem, e tudo isto me pesa como uma condenação ao degredo, e tudo isto é estrangeiro, como tudo. Vivi, estudei, amei e até cri. E hoje não há mendigo que eu não inveje só por não ser eu. Olho a cada um os andrajos e as chagas e a mentira e penso: talvez nunca vivesses, nem estudasses, nem amasses, nem cresces, porque é possível fazer a realidade de tudo isso sem fazer nada disso. Talvez tenhas existido apenas como um lagarto a quem cortam um rabo. E que é rabo para quem do lagarto remexidamente fiz de mim o que não soube, e o que podia fazer de mim, não o fiz. O dominó que vesti era errado. Conheceram-me logo por quem não era, e não desmenti, e pedi-me. Quando quis tirar a máscara, estava pegada a cara. Quando atirei e me via o espelho, já tinha envelhecido. Estava bêbado. Já não sabia vestir o dominó que não tinha tirado. Deitei fora a máscara e dormi no vestiário como um cão tolerado pela gerência, por ser inofensivo. E vou escrever esta história para provar que sou sublime. Essência musical dos meus versos inúteis. Quem me dera encontrar-te como coisa que eu fizesse, e não ficasse sempre defronte da tabacaria de defronte, calcando aos pés a consciência de estar existindo, como um tapete em que um bêbado tropeça, ou um capacho que os ciganos roubaram e não valia nada. Mas o dono da tabacaria chegou à porta e ficou à porta. Olho com desconforto de cabeça mal voltada, e com o desconforto da alma mal entendendo. Ele morrerá, e eu morrerei. Ele deixará a tabuleta, e eu deixarei versos. A certa altura morrerá a tabuleta também, e os versos também. Depois de certa altura morrerá a rua onde esteve a tabuleta, e a língua em que foram escritos os versos. Morrerá depois o planeta girante em que tudo isto se deu,
em outros satélites de outros sistemas, qualquer coisa como gente continuará fazendo coisas como versos e vivendo por baixo de coisas como tabuletas. Sempre uma coisa de frente da outra, sempre uma coisa tão inútil como a outra, sempre o impossível tão estúpido como o real. Sempre o mistério do fundo tão certo como o sono de mistério da superfície. Sempre isto ou sempre outra coisa, ou nenhuma nem outra coisa. Mas um homem entrou na tabacaria para comprar tabaco, e a realidade plausível cai de repente para cima de mim. Semi-ergo-me energético, convencido, humano, e vou tencionar escrever esses versos em que digo o contrário. Acendo um cigarro ao pensar em escrevê-los, e saboreio no cigarro a libertação de todos os pensamentos. Sigo o fumo com uma rota própria, e gozo, no momento sensitivo e competente, a libertação de todas as especulações e a consciência de que a metafísica é uma consciência, é uma consequência de estar mal disposto. Depois deito-me para trás na cadeira e continuo fumando. Enquanto o destino me conceder, continuarei fumando. Se eu casasse com a filha da minha lavadeira, talvez fosse feliz. Visto isso, levanto-me da cadeira, vou à janela. O homem saiu da tabacaria, metendo troco na algibeira das calças. Ah, conheço! É o Esteves, sem metafísica. O dono da tabacaria chegou à porta. Como por um instinto divino, o Esteves voltou-se e viu-me. Assinou-me adeus, gritei-lhe, adeus, ó Esteves! E o universo reconstruiu-se-me, sem ideal nem esperança. E o dono da tabacaria sorriu. Boa noite. O que o senhor deseja? É que eu vi uma abertura e eu entrei para... Abertura? Onde? É proibida a entrada de pessoas que não pertençam ao circo. Não leu o aviso de fora? É que eu vi o senhor lá da plateia e aí eu pensei que... Ah, um espectador. É, eu sou. Nesse caso, o senhor não é tão estranho assim. Mas me diz, em que eu posso ser útil? É, eu vim pra cumprimentar o senhor, ver o senhor de perto, apertar suas mãos. Bem, se isto lhe satisfaz, toma lá a minha mão à sua disposição. Ai, meus parabéns. Calma, rapaz, o que tá acontecendo? O senhor tremendo todo. É de emoção. Emoção? É, de estar aqui. Ah, pare com isso. Assim o senhor me envaidece. Não exagere tanto. Eu gosto muito de circo, sabe? E principalmente de palhaços. E o senhor é um dos mais engraçados que eu já vi em toda a minha vida. E um fã! Então o senhor gostou das minhas palhaçadas? Ora, quem é que não gosta de palhaçadas? E porque eu sou um dos mais engraçados, hein? Pelas coisas que o senhor faz. As coisas que eu faço? É, o senhor faz a plateia rir e... Rir do quê? Ora, seu careta, o senhor sabe muito bem. Tá querendo fazer uma pegadinha comigo? Olha que eu conheço muito bem as brincadeiras dos palhaços. Eu falo sério, rapaz. Além disso, o camarim não é lugar de piadas, muito menos de brincadeiras. Eu apenas quero saber o que pensam espectadores como você de palhaços como eu, é claro. Bem, pra mim o palhaço diverte a plateia. É, ele até mata a gente de rir. Mas isso quando se é um palhaço, lógico.
Não é a verdade? É uma verdade, mas não é a verdade. Ora... E se por acaso a plateia não rir das brincadeiras maluquices do palhaço, de quem que é a culpa? Ah, é do próprio palhaço. Porque se a plateia não ri, é porque esse palhaço não fez o que devia. Ele não é um grande artista, é isso que eu acho. Então quer dizer que eu sou um grande palhaço? Um grande artista! Sem dúvida! Mas o que é ser um grande artista? É, pra mim é uma pessoa mais feliz. É, mais feliz que a gente. Que se diverte, que faz a gente se divertir, que viaja. Ah, e o senhor sabe quem é um artista? É um artista! Excelente resposta, hein? É difícil de responder. É, depende de quem responde, né? Ah, pra mim é difícil. Mas o senhor, que é artista, deve saber melhor do que ninguém. Mas você sabe pelo menos que tipo de artista eu sou? Não. Eu sou um ator. Eu brigo com as palavras. Eu solto. Eu inverto. Eu anulo. Eu improviso. Assim como improviso os meus gestos e movimentos. É engraçado. Então... Você sabe que é ser um artista, hein? Eu acho que eu sei. Fala. É bacana ser artista, né? Bacana! É, que bacana, é bacana ser artista. Bem, eu vou indo, viu? Até logo, foi um prazer. Espere! Em algum momento, por acaso, você já pensou em fugir com o circo? Em ser palhaço? Ué, e como é que o senhor sabe disso? Eu era ainda criança. Ou o senhor me conhece de algum lugar para saber? Conheço muita gente do seu tipo. Ah, foi coisa passageira, sabe? Um fogo de palha desses de criança. Eu devia ter uns 9 anos quando eu botei na cabeça essa ideia de fugir com o circo que tinha armado perto da minha casa. Mas aí a minha mãe me flagrou com uma cinta e me ripou as costas. Depois disso, ó, eu não posso ver uma cinta que já me arrepio todo e aí até desistir de ir embora pro circo. Mas eu presumo que agora os seus pais não mandam mais em você. É, morreram. Ah, não. Ah, meus pêsames, viu? Meus pêsames. Ah, que Deus os tenha. É, amém. Mas não tem mais nada que te impede, né? Ah, eu sou um homem que trabalha, eu tenho que dar um duro danado. Ah, sim, claro, você trabalha, né? Eu não trabalho. E o que o senhor faz? Me diz. Eu trabalho no comércio. Opa! Temos o prazer de conversar com o... comerciante! Eu sou balconista, eu lido com calçados. Não é lá nesses empregos, mas lá na loja a gente tem futuro. Futuro? Como que é isso aí? Me diz. Ah, quem se esforça tem. Eu já tô no ramo há 10 anos. 10 anos? E é balconista ainda? Com a graça de Deus. Pra quem começou limpando privada, hoje em dia eu posso me dar por feliz. É. Hoje eu agrado os fregueses, ganho boas comissões. O patrão tá notando a minha dedicação. Eu acho que não vai demorar a minha promoção. Promoção? Ser gerente. Ah, sim, o topo da escada. Essa é a sua maior ambição. Meritocracia. Então vamos ver se eu entendi. O senhor um dia espera ser gerente de uma loja de sapatos. Esperar eu sempre esperei, mas no momento eu nem posso ainda. Ué, por que não? Ah, sabe como é? Hoje em dia quem não tem diploma fica empacado. Vai me dizer que você não tem diploma. Ai, maldita professora de português. Vivem brincando comigo, a filha da mãe. O que é sujeito? O que é objeto? O que é não sei mais o quê? Mas um dia ela passou dos limites. Me perguntou e eu de birra nem respondi. Ah, não. E aí ela me xingou. Foi burro, jumento, tudo quanto é nome. Mas eu não deixei por menos. Mal ela acabou de me humilhar, eu xinguei pra ela, eu devolvi pra ela todos os palavrões. Não. E aí eu fui expulso. Fui pro olho da rua. Por culpa daquela lazarenta. Depois disso, desisti de estudar por um tempo. E agora, hein? Tá vendo que falta lhe faz um bom diploma? Mas você acha que eu sou besta? Que? Eu vou prestar o Enseja, é mais rápido. Até o final do ano eu descolo meu diploma. Ah, não. Eu vou prestar o Enseja. Ah, o Enseja! O Enseja!
Enseja! Ah, o Enseja! O Enseja é uma sacanagem. Fala a verdade pra mim. Ah, nem é. E não fica difícil pra você? Na verdade, fica assim, viu? Eu tenho que rachar a cabeça de tanto estudar, não tá fácil não. É, mas fica tranquilo, a recompensa será altíssima. Você vai trocar essa sua roupinha velha aí por um terno italiano. Terá gabinetes com poltrona de couro, telefone corporativo, uma gostosa secretária trilingue. Será chamado de CEO, Chief Executive Officer. E vai comandar todos os seus colaboradores. O salário aumenta com uma beleza. Terá casas de praia, iates, mansões, cartões de crédito sem limite. Fará viagens. Bariloche, Mônaco, Dubai, Fernando de Noronha. Relax for man. Mas eu sonho com isso há muito tempo. Maravilha! Torne seu sonho realidade já. Mas se só o diploma pudesse me fazer gerente, eu tava era feito. Feitíssimo. Existe mais algum outro problema? Eu não sou casado e existe que gerente tem que ter família, porque aparenta mais responsabilidade. Sabe como é, né? Acho que sei sim, mas isso não é um grande problema, né? Afinal de contas, tem tanta mulher por aí, né? Louquinha pra se casar, né? Ainda mais com uma paz com um futuro tão promissor, não é? É, casar eu quero, mas... O quê? Hã? Ah, já entendi. Não tem que se acanhar, não. Já entendi, ó. Fica tranquilo. Eu percebi que o senhor não deve ser muito chegado. Ah, qual é, hein? Eu sou muito macho e bem provido. Deus o livre. Você é cristão, rapaz? Católico, apostólico, romano. Por quê? Eu ouvi dizer que não pode falar o nome de Deus em vão. Mas eu não tô usando, não. É... Sabe o que é? É que eu tinha uma noiva. Então existe uma noiva nessa história. Ah, não existe mais. Rompemos o compromisso esses dias. Ela era uma moça honrada, humilde. O enxoval já tava até pronto pra gente se casar logo depois que eu me formasse. Mas eu não devia estar molando o senhor com essas baboseiras não, careta. Mas é só que eu tenho sofrido muito, sabe? É, eu presumo que você veio ao circo pra se distrair um pouco. É, isso é verdade. Hoje eu fiquei com medo de aprontar uma barra pesada, sabe? De tanta solidão. Ligou pro CVV? Pensou em... Centro de Valorização da Vida? É, eu não pensei em suicídio não, isso é pecado, Deus me livre. Eu fiquei com medo de aprontar uma coisa pior, sabe? Sei lá, tipo, ser preso, bêbado, levar choque no cacete, ser enfiado num pau de arara e ser rabado pelo touro. E fichado pro resto da vida, expulso da loja, pro olho da rua. Meu Deus do céu, que desgraça, eu não quero nem pensar numa coisa dessas. Era melhor ter vindo ao circo mesmo. Esquecer essa norminha ingrata, expulsar essa piração da cuca e das palhaçadas do papai careta. É, o espetáculo acabou, mas dela eu não esqueci não. Alguma outra? Não dá, só gosto dela. Substitui ela. Eu já tentei, mas é a Dorinha, só a Dorinha, seu careta. No dia que ela me deu fora, eu não me conformei, sabe? Eu quis quebrar a cara dela. Mas também pudera. Eu já tinha dado entrada nos móveis, alugado o apartamento e de repente, puf, foi tudo por água abaixo. Mas também, tipo, a Dorinha era gananciosa demais. Queria mais, sempre mais. Anel de brilhantes, carrão de último tipo, viagens. Mas se você se casasse com ela, poderia dar tudo isso e o céu também. Por que não explicou pra ela? Mas eu expliquei. Só que foram os pais dela que meteram o bedelho e estragaram o noivado. Eles sabiam que as minhas intenções eram as melhores, mas mesmo assim desmancharam tudo. Mas será que foi só a família mesmo que desmanchou, hein? Bem, tinha um coelho naquele mato, sabe? Um cara cheio da grana, um parente distante. Então existe outro personagem nessa história. Um maconheiro desgraçado, traficante de drogas. Tanto fez que levou todo mundo na conversa, vivia enchendo todo mundo de presentes e... E a Dorinha acabou logo. Simpatizando com ele, é? Nada, ela preferia ver o demônio na frente. Você precisava ver como ela chorou quando se despediu de mim. Ah, eu imagino sim. Imagino como ela chorou.
Tá chorando até hoje, coitada. Moça honrada é aquela ali. Não quis desobedecer aos pais. E como me amava. Mas tua vida é uma merda, hein, cara? Porra! Eu me pergunto como sair dessa. Eu tô é fudido. É? Eu até tinha prometido pro patrão que eu ia me casar logo depois que eu me formasse. Ele até deu um adiantamento pra comprar os móveis. É, sujeito bom é aquele ali. Se o seu patrão é realmente um bom patrão, por que que você não explica a situação pra ele? Quem sabe deve ter um jeitinho. Tô certo ou tô errado? A vaga não vai esperar até arrumar outra noiva, não. Mas vem cá, meu. O que que você ama mais? A Dorinha ou a cobiçada vaga de gerente, hein? É claro que é a Dorinha. Moça honrada, humilde, religiosa. Virgem, virgem, ouviu bem? Não se encontram mais moças como ela hoje em dia. Virgem? Sei. E você nunca desconfiou de nada? Desconfiou do quê? Não sei, das intenções da Dorinha. E o que você tá querendo dizer, hein? Eu não vou admitir que você diga que ela tava me... Vai, fala! O que que é? Tá pensando que eu sou o quê? Alto lá, meu chapa, alto lá! Eu estava aqui, na minha hora de descanso, no meu camarim, e você veio importunar a minha paciência. Mas foi o senhor que me deu bola. Não é fácil o que eu tô passando, não. Experimenta ficar aqui no meu lugar, experimenta. Tá, me diz, o que que eu posso fazer, hein? Ouvir? Te ouvir. Dar a minha opinião? Eu dei. I a I. Ai, o senhor tem razão, ninguém pode fazer nada por mim mesmo. Eu nem deveria ter vindo. Não, mas também não se arrependa. A minha arte é a de amparar desamparados. Bem, eu vou indo, viu? Até logo. O senhor é mesmo um grande artista. Espere! Você usou de novo essa palavra, artista. Eu posso pelo menos saber que tipo de artista eu sou? Ah, deixa pra próxima. Outro dia a gente fala disso. Não sabe, não é mesmo? Não, eu não sei. Não, mas não posso deixar você embora sem que eu lhe explique a minha arte. Mas não precisa, Carita. É que eu já entendi. Não, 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 não. Você foi muito gentil em explicar sua profissão para mim. Devo, em troca, explicar a minha. Vamos, sente-se ali, sente-se. Está bem. Que tipo de artista é o senhor? Eu? Sou um ator. Alguém que age, que representa, que atua. Como? Como que eu posso te explicar, hein? Por acaso você quer ser palhaço de circo? Eu já disse quando eu era criança. Mas agora você quer? Ai, agora não dá, eu preciso enfrentar a vida. Ah, é verdade, você é muito honesto, trabalhador, responsável, pipi, popó, não sei o que lá. Ah, mas eu não tô querendo perder sua profissão, não. Mas você não cansa não, meu, de ficar colocando sapato no pé dos outros, que fede a chulé, cheio de frieira, conha cravada, cheia de pus. Você gosta disso? Ó, não precisa ficar tirando onda da minha profissão, não, porque é um trabalho muito limpo e honesto, sabia? Se é. Dá uma licença aqui. O que tá acontecendo? O pé tá me matando, cara. Ui. Olha como tá vermelho e inchado. Ai, puxa vida. Põe a mão nele. Ah, eu acho que o senhor não tá rebolando muito bem. Ué, eu tô ou não tô falando com um especialista no assunto? Está bem. Ui, ai meu Deus do céu, olha esses calos e esses olhos de peixe. Ui, isso aqui pode infeccionar, hein? Não tá sentindo as minhas dores não, cara? Não reparou como me retorço tanto, mas tanto lá no picadeiro, hein? O que eu reparei e achei bem esquisito é que o senhor usa sapatos pesados demais pro serviço que realiza. O senhor deveria usar um mais leve, daquele Crocs. Crocs é uma beleza, não esfola, não dá calo, se ajusta aos pés como uma luva e inclusive é mais barato. Que imponência, hein? De balconista a gerente, o grande sonho.
Entrem, entrem! Aproveitem a grande liquidação anual de calçado! Temos sapatos, sapatilhas, chinelos, chinelões, sandálias masculinas, femininas, tudo a preços acessíveis! Pelica, camurça, verniz, cromo, tudo para melhor satisfazer você, nosso querido cliente! Entre, entre, senhor! Aproveite, pode pedir o que quiser! Estamos aqui para melhor servi-lo! Ouça mesmo! Você está dormindo? Não, patroa, eu estava ali, olhando as... O cliente está com pressa. Ah, sim, verdade. Boa tarde, senhor, boa tarde. Como tem passado? À sua disposição, nosso estoque é bastante variado. Se bem que o tempo está meio fechado, está um tempo de chuva, né? Não enrole, o cliente está com pressa. O senhor, vamos lá, o senhor quer sapato esporte ou social, hein? Esporte. Esporte? Vamos ver se temos. Só um instantinho. Perguntou a cor que o cliente deseja? Perdão, que cabeça minha. O senhor quer preto ou marrom? Preto. Preto, vou trazer. Só um instantinho, senhor. Já volto. Indagou o número que o cliente calça? Perdão, o senhor calça que número? Só para 43. 43. Eu vou trazer. Só um instantinho. E a sola? Perguntou da maldita sola? O senhor quer sola de couro ou de borracha? Tanto faz. Eu vou trazer. Só um instantinho. Só um instantinho. Olha aqui, senhor. Achei. Que maravilha, hein? Vamos experimentar. Olha só. Ah, maravilha, hein? Esse por aqui. Aqui. Vamos experimentar, vamos experimentar. Cuidado para não ferir o pé do cliente. Pronto. O que o senhor achou, hein? Macio, confortável, né? Ó, coube como uma luva. Ó, e por esse preço, o senhor não encontra em lugar nenhum na cidade. Mas esse está muito caro. Caro? Tá de graça, meu senhor! Tá de graça! Corra! O cliente quer sapatos mais em conta! Mas em conta que esse, patroa? Onde, pelo amor de Deus? Você é um inútil! Mostre um par de crocs pro freguês! Não vê que ele tem pé chato? Senhor, já sei! Você vai gostar dessa sugestão! O senhor vai gostar de um par de crocs! O que o senhor acha? Só palhaços usam crocs! Não, não, mas... Mas crocs é uma beleza, não esfola, não dá calos. Tá, então compra alguma coisa pra sua mulher. Você não pode ir embora sem conhecer nosso estoque, senhor. Não. É um absurdo. Deixou o cliente sair com as mãos abanando. Eu tentei, eu me esforcei, eu juro. Você é um cretino. Um burro. Um canalha. Vai pôr um uniforme de faxina outra vez. Limpar bosta! Rebaixado! Tira a gravata! Ah, não! A gravata não! A senhora não pode fazer isso! Cuidado, comunista! Cuidado! Olha o artigo 142! Ainda mais com essa onda de anarquia, de rebelião! Eu te enquadro, tá ok? Só porque o cliente não quis crocs? O bom vendedor tem que saber persuadir, ter fé, convencer, iludir. Mas acontece que o cliente disse que só um palhaço usa crocs. Eu não. Eu prefiro ver os meus pés sangrando. E por que se queixa então? Ah, eu tenho os meus motivos. Que engraçado. Eu cansei dessas palhaçadas. Eu vou embora. Adeus. Onde pensa que vai, seu moleque atrevido? Não, mãe. Espera, não é isso que você tá pensando, não. Eu não tô fazendo nada de errado. Ah, é? E como explica essa roupa? Você pensa que me engana? Seu inútil! Eu e teu pai estamos cansados das suas atitudes. Um palhaço, sim, senhor. Um artista da família viver da Lei Rouanet, que vergonha! Espera, mãe, sabe o que é? É porque eu já aprendi bastante coisa e eu só quero fazer outra coisa. Aprendeu de tudo? Não, você por favor, sempre não. Foi zero à esquerda. Você nunca vai ser ninguém na vida. Nunca! Não, eu vou ter um futuro sim. Não! Você não presta, seu inútil! É mentira!
Eu tenho um grande futuro. Um maravilhoso futuro. Um maravilhoso futuro. Só você, bebê, só você. Quem é o senhor? O que o senhor deseja? Eu entrei por aquela abertura ali. Abertura? Onde? É proibida a entrada de pessoas que não pertençam ao circo. Não leu o aviso lá fora? É que eu vi o senhor na plateia e... Ah, um espectador? Eu sou. Bom, nesse caso o senhor não é tão estranho assim. Em que posso lhe ser útil? É que eu vim conhecer o senhor de perto, apertar suas mãos, dizer um montão de coisas pro senhor que o senhor é um grande artista, que eu vim aqui pra me distrair um pouco. Sabe, seu careta, eu tenho me sentido muito, muito triste sozinho. Eu não tenho ninguém pra me desabafar, então eu trouxe esse revólver pra eu mesmo me suicidar. Eu sou o mais infeliz dos homens. A minha mulher me botou chifres com outro. Eu fui reprovado vergonhosamente em todos os exames escolares. E quando o patrão descobriu que eu não vou mais me casar e que eu sou um fracassado, eu vou ter que dar adeus à gerência. Não! Seu palhaço imundo! Nojento! Dessa vez a sua imaginação foi longe demais! É, acho que foi. Minha imaginação foi longe demais. Minha imaginação foi tão longe que acabou se encontrando com a realidade. Olha o que eu tenho na mão. Talvez agora você entenda, né? Agirei de acordo com as regras que você segue e obedece. Não estou representando mais. Por exclusão, talvez você agora saiba o que é ser um ator. E eu não tô brincando não, viu? Viu? Ai não, pelo amor de Deus. Eu só quero a minha gravata e eu vou embora. Tu é muito patético, bicho. Tá se cagando de medo. Ah, eu te... Eu tenho arma na mão. Por isso, dito as leis. E eu digo, obedeça de joelhos. Vai! Por favor, não faz isso, você tá ficando louco. Não faz uma loucura dessas não, por favor. Louco não, cansado de você. Você veio perturbar a minha paz. Você pisou nos meus calos. Devastou todo o meu ser, canalha. Me perdoe. Humilhou a única coisa que me resta. O meu... fazer mal. O meu trabalho. Me perdoe. Escutou meus recursos. Não, perdão, perdão. Eu te dei tudo. Não. Tudo. E do que adiantou? De quê? Apesar disso, nesse ato final, eu ainda estou te fazendo um favor. Eu tenho pena da sua alma. Eu tenho pena da alma humana. Você confiou demais. Quero morrer. Se prepara. Adeus. Mãe, eu me perdi. Ai, eu quero morrer. Se prepara, bebido. Você vai morrer. Não olha pra mim, não. Não olha pra mim, não. Não olha pra mim, não. Vai ser bem-vindo se ter vestido comigo, bem-vindo. Se prepara. Três. Suas últimas palavras, bem-vindo. Um. Dois. Três. Ah!
final do nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois ele foi feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividades ininterruptas na TV Tupaense e nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes.